Oi gente, bom dia, tudo bem? Começando mais um vlog aqui pra vocês, né? Já comecei a gravar aí um pouquinho da minha rotina. E agora vou gravar umas coisinhas, novidadezinhas que tem aqui no meu jardim. Acho que teve uma amiga aí que perguntou pra mim se eu tinha trazido alguma planta da Bahia. Gente, vocês acham que eu ia na Bahia e não ia trazer planta? Claro que eu trouxe amassada no carro. Exprimida no carro, mas trouxe. Chegou aqui viva, né? Então, vamos começar aqui. Vocês lembram daquela Phalaenopsis minha branca? Não estou tendo sorte, gente, com Phalaenopsis. Não sei porquê, não estou tendo sorte com as minhas Phalaenopsis. As outras duas que eu tinha, que era o cake, vocês lembram do cake? E uma que eu tinha que deu uma doença, acabaram morreram as duas. Eu fui pra Bahia, deixei elas ali no tronco. Quando eu cheguei, elas estavam completamente secas. Não teve jeito mais de salvar. E acabou morrendo, meninas. Aí, vocês lembram que eu ganhei uma branca? Lembra que eu ganhei uma branca? E aí, ela já veio doente e tal. As raízes todas podres. Tudo bem. Eu falei assim, gente, vou deixar ela ali. Eu tinha amarrado ela no tronco do pé de amora. E aí eu fui viajar, né? Quando eu cheguei, tive uma surpresa. Minha irmã falou que aqui em São Paulo choveu muito nesses tempos e continua chovendo, né? Tá chovendo ainda, gente. Tá chuva. E aí eu deixei ela ali num tronquinho, pendurada, e fui viajar. Quando eu voltei 15 dias, pra minha surpresa, ela estava com essa folhinha cheia de raízes, gente. Cheia de raízes. Eu fiquei muito feliz porque ela estava cheia de raízes. Tem uma raizona bem grandona aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Que está aqui, ó. Olha só. Tá vendo aqui, ó? E tá saindo um monte de raiz. Aqui, né? Tinha uma raiz bem grandona, meninas. Aqui na frente, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? E aqui. Só que, como eu falo que a alegria de pobre dura pouco, o que que aconteceu? Um certo intruso, um caramujozinho piquititico, entrou aqui, não sei como, porque até então não tava tendo mais ataque de lesmas aqui, mas ontem e ontem de ontem eu achei duas lesmas, porque tá chovendo, então já sabe, né? O que que elas gostam? De umidade e calor, né? Então, eu achei duas lesmas, mas não era caramujo, era lesmas mesmo. E o que, que aconteceu, meninas? Ele comeu a minha raiz. Olha. Comeu essa raiz que tava bem grandona. E essa aqui, ó. Ela simplesmente comeu. Olha isso, gente. Tá danado. Aí eu fucei o vaso de todo. Coloquei leite, porque disse que cai na armadilha de leite. Isso aqui lá não caiu. Aí eu fucei o vaso. Fucei, gente. Que aqui nesse vaso tem uma mistura de tudo aqui. Pino, carvão, casca de ovo, tem uma mistura de tudo aqui. Aí eu fucei o vaso e achei o caramujinho desse tamanho aqui. Pra vocês verem como um caramujo piquititico acaba com a sua planta. E ela também tava com isso aqui, ó. Eu não sei o que que é isso aqui, se é uma doença, se é porque a folha vai cair. Eu sei que a folha tava escura. Eu vou cortar essa parte aqui e vou passar canela. E eu tirei a outra parte que tava mais escura. Mas a folhinha dela tá aqui, ó, saudável. E a outra raiz também está saudável e está saindo mais raízes aqui embaixo.
Como eu fiquei com medo dela ficar ali, vou colocar ela aqui. Sei que Falenópolis não gosta muito de sol, ela gosta de ficar mais num lugarzinho fresquinho. E aqui é um lugar fresquinho. Então, por enquanto, ela vai ficar aqui, né? Vou deixar ela aqui, vou ver se ela se acostuma aqui. Ela tava gostando, gente, ficar lá debaixo do pé de Amora, mas com ataque de lesma, melhor tirar, né? Ela tá com as folhinhas feinhas assim, ó, mas tenho fé em Deus que um dia ela vai se recuperar. E aí, chegando na Bahia, me deparei no quintal do meu primo. A mulher dele tem várias catleias. Gente, eu não tinha nenhuma catleia aqui em casa. E aí, meninas, fiquei namorando essa catleia lá. Namorei essa catleia, namorei, namorei, namorei. Só que ela planta a catleia na terra. Eu não sei, né, se tem esse tipo de cultivo de catleia na terra. Mas eu plantei no carvão, do mesmo jeito que eu faço com as outras. Que dá certo, Falenópolis, as outras que eu tenho. Então eu plantei ela aqui nessa. Tem um chipinho de coco aqui, que veio nela mesmo. E plantei também no mix de carvão, brita, casquinha de ovo e casca de pinho. Plantei, tá aqui. Vamos esperar. Não sei que catleia é essa. Eu sei que ela também tá com alguma, não sei o que que é, gente, se é algum fungo, mas ela já veio assim e plantei, deixei aqui, ela fica ali no tronco também. Vamos ver no que vai dar, né, essa catleia. Foi o que eu trouxe. Trouxe essa daqui também, que eu não sei o nome, mas gente, eu acho que ela não tava gostando de ficar na chuva. Como ela ficou feinha. Ela não estava feinha assim, ela tava bem verdinha, com as raízes bem. Só que eu acho que ela não gostou. E ela tá plantada também. Não, foi tudo ela que me deu lá. A mulher do meu primo, tá? Na Bahia. Ela tá plantada só na palha do coco. Então eu acho que como tá ficando muito. Tá chovendo muito, eu deixei ela ali. Tá ficando muito úmido. E acho que ela não gosta. Porque na Bahia vocês sabem que é o clima bem seco, né? Então, eu tirei ela de lá. Também vou colocar aqui nessa parte aqui onde eu coloco. Onde fica a minha lavanderia, vou deixar ela também aqui. A catleia não, a catleia eu vou pôr lá no pé de. Que eu acho que ela tá gostando de ficar lá. No pé de. Penduradinha lá no pé de limão. No pé de laranja. E já essas daqui não, essas daqui eu já vou deixar elas tudo aqui. Pra não ficar tomando muita chuva. Apesar que a Falenópolis, o povo fala que Falenópolis não gosta de água, não gosta disso, não gosta daquilo. Ela estava gostando muito de ficar lá, mas por causa do caracol. Eu vou tirar ela de lá e vou deixar ela aqui. Quietinha aqui. E aí eu vou mostrar outra planta que eu trouxe para vocês verem. Trouxe essa planta aqui também, que eu não sei o nome dessa planta, mas ela é uma planta bem dura. Dura assim, a folha dura, ó, e ela é uma planta que cresce bastante, porque ela tinha uma lá também. E tá aqui, ó. Trouxe também espremida no carro, mas trouxe. Trouxe essa daqui, mas essa daqui não vingou, meninas. Não sei por que não vingou. Mas tá vingando uma outra planta lá embaixo, que eu não sei qual que é. Eu tô achando que é uma 11 horas que tá vingando lá embaixo. Mas essa daqui não vingou, que também eu não sei o nome, que foi ela que me deu uma muda, mas não foi para frente, acabou secando. Não sei se vai também, não sei porque tá chovendo bastante. Quando eu cheguei, as plantas, a maioria tava tudo florida, olha. Essa daqui, ó. Olha como tá florida. Tinha vários botões abertos, mas como tava chovendo, elas não ficam muito tempo, né? Acaba molhando. Essa daqui, gente, vocês lembram que eu comprei uma vez uma Dipladenia? Que ela era bem aqui, uma Dipladenia. Quem assistiu o canal sabe. E ela era linda, tem uma florzinha branca. Então, o que que aconteceu? Ela acabou morrendo. E eu peguei só um galinho que tinha sobrado, gente, e plantei nesse vaso. Olha só o tamanhozão que ela ficou. Então, significa, né, que vai pra frente. E quando eu cheguei também, as plantas estavam bem grandes. Porque, como era muita chuva, minha irmã falou. As plantas cresceram, gente. Olha essa daqui, ó. Olha, essa orquídea, lembra? A micro. Teve uma amiga que me perguntou a identificação da orquídea. Eu não sei. Assim, identificação científica, eu não sei. Eu chamo ela de micro, né?
Micro-orquídea, não sei, meninas. Não, não me pergunto, eu só sei que é micro, eu sei assim, nomes populares. Não sei nomes de nada disso. E ela tá cheia de broto, ó. Então significa que o ano que vem, em vez de dar 4 cachos, vai dar uns 6 a 7. Então, ó, o ano que vem não, final desse ano. Essa daqui é a minha... Denfawa, só. Olha como ela cresceu e olha os brotinhos que vem. E tá no pet, ó. No pet, ó as raízes. E eu vou mostrar pra vocês o cataceto que eu plantei. Quem viu o vídeo do cataceto sabe que eu plantei uma muda desse cataceto aqui. E olha o brotinho dele aqui. Vou virar o celular pro lado de cá pra vocês verem as raízes, meninas. Olha essas raízes. Que coisa mais linda. Essas raízes de cataceto. Olha. Essa daqui, vocês lembram que uma vez eu também peguei uma orquídea na rua? Que tava no tronco de árvore, ó. Deixei aqui, ó, nasceu um brotinho. Quando eu cheguei, fiquei impressionada com isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha essas raízes. Confesso pra vocês que eu estou com medo dos caramujos, gente, atacar isso aqui. Porque ela tá tão bonita as raízes, ó. Olha quantas raízes. Isso aqui é o cataceto, ó. Olha o tamanho que ele tá, gente. Ó as folhas. E aqui também tá nascendo um brotinho. Aqui em cima. Tá nascendo um brotinho ali. Olha só. Essa daqui já é outra orquídea. Que assim, por um acaso eu plantei aqui nesse carvão com pet e ela foi pra frente. Ó aqui, ó. Ó um monte de raiz aqui. Tá vendo? Então as plantas cresceram muito. Em 15 dias que você fica fora de casa, o negócio muda. Parece que tudo muda. É uma coisa impressionante. O hibisco ficou enorme. O lágrima de Cristo eu nem conto. Onde ele já tá. Olha, ele subiu e tá vindo mais brotos e brotos e brotos. Ó, esse daqui também, que é um hibisco, desses hibiscos rodados aí, que a flor é bem grandona, ó. Então é uma coisa assim, você fica fora de casa e as plantas parece que viram um matagal. Olha só, virou um... Isso aqui ficou enorme, que é um pé de amora. Enorme. Então a orquídea tava aqui, penduradinha aqui. Aí o que aconteceu? Um caramujinho, né? Danado. Deve ter subido ou caído de algum lugar. Entrou dentro da orquídea e comeu a raiz. Mas vou deixar ela ali. Olha esse aqui. Olha. Olha essa. Essa daqui tava toda florida. Mas como vai chovendo... Ó, embaçou tudo aqui. Custa! Aí, agora sim, desembaçou. Tava chovendo, aí conforme, né, molha a folhinha, ó, cai. Mas tava toda florida, todas, todas, todas. Eu cheguei e fiquei feliz com as minhas plantas, todas floridas, olha. Ó, essa daqui foi que eu também joguei a sementinha aqui e nasceu. Essa daqui, acho que a minha irmã esqueceu de molhar. Aí tava quase morta, aí eu cheguei, molhei, ó, a bichinha ficou toda lindinha, ó. Que é a violeta, né? Ela tem duas cores. Ela tem a cor rosa e a cor azul. Então é isso, gente. Vocês perguntaram se eu tinha trazido plantas. Eu trouxe algumas. É porque, na verdade, eu vi muitas catleias lindas, floridas. As pessoas vendendo catleia nas avenidas. A gente passou por Belo Horizonte, Rio de Janeiro, na Bahia também, tinha muita gente vendendo catleia no meio da pista, assim. Os rapazes ficam com os vasos plantados no coco no meio da pista. Mas como que você vai trazer, né? Não tem como você trazer uma planta e ela... Eu consegui trazer essas daqui, não sei como. Né, filho? Com muito sacrifício, gente, trouxe essas plantas de lá. Em Minas Gerais mesmo, é, então, calor, muito calor. A gente ligava o ar do carro também, não dá, porque se você liga o ar do carro, a gasolina vai toda embora. E aí, mas cheguei aqui em São Paulo ainda com essas daqui. Vamos ver no que vai dar, se vai dar certo, porque o clima da Bahia é um.
E aqui em São Paulo é totalmente diferente. Da Bahia é um clima de... Agora mesmo era pra estar uns 40 graus na Bahia. De 40 graus pra cima. E aqui não, aqui boy, tá chovendo, tá frio. Tá o quê, 20? Aqui deve estar uns 20 graus. Então vamos ver se elas vão se acostumar. Mas tenho fé em Deus que vai sim. Principalmente a Catleia, porque a Catleia, eu não sei, eu acho que é aquela Catleia intermediária. Eu não sei, eu não entendo muito de Catleia, né? Não me pergunte. É, porque tem Catleia de todos os tipos, né? Vamos ver se ela vai... Mas eu acho que aqui embaixo tá vindo um brotinho. Um brotinho ou uma raiz, não sei. Vamos ver, gente, né? Não vou falar o que que é, né? Mas vamos ver se dá certo. Quem tiver aí dica de Catleia, como é que faz, como é que se ela fica no sol, se ela fica na sombra, pode escrever aí embaixo pra mim, tá bom? Quem tem Catleia em casa, pode escrever aí pra mim. Tá bom, meninas? Então foi isso, ó. Essa daqui faz plantas que eu consegui com muito custo trazer da Bahia. Apareceu a Margarida! Apareceu pra quê? Pra lavar louça, gente? Vamos lavar louça, né não? Então, vocês gostaram aí do que eu trouxe lá da Bahia? Das plantas? Tem mais coisa que eu trouxe da Bahia que eu vou mostrar pra vocês, gente. Depois, né? Tem coisinhas pra casa, tem... Não, filhinho, deixa aí. Coisinhas pra casa que eu trouxe, tem coisas pra mim que eu comprei lá. Vou mostrar ainda neste vlog, aguarde e confia. E se você gostar deste vlog de dona de casa, rotina, você já deixa o seu joinha, ó. Faz assim. O joinha pra mamãe. E se inscreve no canal, quem gostar do canal também. Nesse canal aqui, ó, a gente tem de tudo. Rotina, né? Vida, dia a dia... É isso, gente. Passeio, quando tem passeio, eu mostro o que eu posso mostrar. E assim a gente vai indo. Supermercado, tudo que vocês... Que envolve a nossa rotina, nosso dia a dia, eu tento passar aqui no meu canal. E se você gostar, você se inscreve aí. Deixa o seu like, tá bom? Comenta, tá bom? Eu respondo todos os comentários. Meninas, voltei aqui com os vídeos agora, porque... Só agora deu pra voltar, gente. Vou falar aqui pra vocês o que mais que eu trouxe lá da Bahia, de Porto Seguro, da feirinha lá que tem lá em Porto Seguro. Maravilhoso. Se eu tivesse condições, gente, trazia tudo que tem lá de bonito pra casa. Mas, né, vamos trazendo aos pouquinhos, né? Deus ajuda. Eu trouxe esse quadro aqui. Como eu tinha pintado a casa toda, ó, minha casa está toda arrumadinha, toda limpinha, toda fofa. Eu tava assistindo o vídeo. Tá só o sofá aqui meio bagunçado, né? Porque tem um menininho ali, ó. Deixa eu mostrar ele aqui pra vocês. Tá jogando videogame e bagunça tudo, né, gente? Então, vocês sabem. Então, como essa parede aqui, eu tinha tirado aqueles quadros feios, tudo, né? Tinha ficado uma parede branca. Eu imaginei lá, comprando esse quadro. Eu vou colocar esse quadro naquela parede branca minha, lá da sala. Isso aqui, gente, é a réplica perfeita das ruas de Porto Seguro. As ruas de Porto Seguro são assim, as casas coloridinhas com essas portinhas do tempo bem antigo, sabe? Aquele tempo dos escravos, dos índios, e cheio de paralelepípedo. Isso aqui é a cópia fiel de Porto Seguro, da rua lá onde é perto da casa do meu primo. Isso aqui é a cópia fiel. Maravilhoso, amei esse quadro, lindo, lindo, lindo. Ele é feito à mão, gente. Ele é feito à mão e pintado à mão. É tanto que você vê aqui a digital da pessoa que pintou. Ela pegou aqui e ficou a digital dela aqui. Mas é a coisa mais linda, né? Esse quadro. Eu amei. Ele foi R$25. É, um pouquinho caro, né? Mas vale a pena, né? Agora eu vou mostrar outra coisinha que eu trouxe lá de Porto Seguro pra vocês. Tá batendo a claridade aqui da janela de vidro, mas dá pra vocês verem, ó. Eu trouxe essas três baianinhas... Que vende lá também na feira. Três baianinhas. A que eu mais gostei, gente, foi essa grandona aqui, ó. Isso aqui é típico da Bahia mesmo, né? Típico de lembranças da Bahia. Eu fui uma época, acho que foi 2014, eu fui na Bahia e trouxe duas. Só que já sabe, quem tem filho metido a jogador de futebol, quebrou tudo. Uma bola. Aí dessa vez agora eu trouxe essas três, ó. Essas três baianinhas, né? Essa é linda, né, gente? Olha, esse beição, parece o meu, vermelho. E essas duas pequenas aqui. As duas pequenas foi 15 e essa grande foi 15. Uhum. Aí eu trouxe também de lá pra mim. Foi
esses dois brincos, ó, esses brincos estilo cigano, eu amo esses brincos. Eu tinha um aqui, só que ele já tava tão velhinho, aí eu vi lá e comprei pra mim. R$ 7 cada um, gente, ó. Eu amo esses brinquinhos assim, de estilo cigano. Esses daqui, ó. Tá vendo? Assim, ó. Eu amo esses brinquinhos. Aí eu vi lá, comprei e trouxe. Ele é feito com linha, ó. Vê que tá até aqui grudadinho na linha. Eu vi esse daqui lindo, gente. Feito de capim dourado. Olha que coisa mais linda. Feito do capim dourado, ó. Olha que coisa linda esse brinco. Sabe capim dourado? Quem é do Nordeste sabe o que é o capim dourado. Olha. Feito de capim dourado. R$ 7 também eu paguei nele. R$ 7. Olha que graça. Lindo, lindo, lindo. Aí eu comprei essa pulseirinha também, que eu achei ela uma graça. Olha só, ela é feita à mão. É artesanato mesmo, de Porto Seguro. Paguei R$ 5 nela. Olha que fofa. Eu tava usando ela direto. Ó, linda essa pulseirinha. Ela estica, ó. Muito fofa. Aí lá também tinha um rapaz que ele fazia esse artesanato aqui. Ele escreve o seu nome, de quem você quiser, dentro de um grão de arroz e coloca nisso aqui com óleo. Eu acho que é tão pequeno que vocês nem vão conseguir ver. Mas eu comprei dois. Um é escrito Luan e Lucas, que é o meu, ó. Olha, gente, não sei se vai dar pra vocês ver, ó. Lucas, ele escreve com a canetinha bem fininha. E Luan, aí ele pega esse grão de arroz, que ele diz que é um grão de arroz importado, italiano, que é um grão de arroz maior. E aí ele escreve e coloca aqui dentro, ó, Lucas, tá dando pra ver, ó? Coloca aqui dentro com um pouquinho de óleo, não sei que óleo que é isso que ele coloca. E aí cresce e dá pra você ver. Mas é muito menor do que isso aqui, gente. É muito menor do que isso aqui. Esse daqui foi escrito Viviane Toninho, que é o nome do meu esposo, e o meu. E esse aqui é do meu esposo, Viviane Toninho. E o que, que aconteceu? Eu paguei R$ 10 cada um, tá? Aí, como foi a minha prima que me levou lá, foi R$ 10, aí ele deu uma pulseirinha pra ela de brinde, que ela levou a gente lá pra comprar. E aí, gente, eu comprei lá também. Eu fiz minhas comprinhas, né? Você acha que eu ia viajando, não ia trazer nada? Essa bata, que é uma bata de praia, tá? Você usa com biquíni, né? E aí você tira ela, toma banho. Essa bata aqui eu paguei R$ 20. É muito fofinha, estilo assim indiano, não sei que estilo é esse. Aí você puxa aqui e ela vira uma batinha, né? Você vai pra praia. Comprei essa saída de praia aqui, linda! Um mal raso, bafo. Essa saída de praia transparente, lindíssima. Com essas mangas. Coisa mais linda. Olha, gente, que linda. Ela aberta aqui. Eu nem cheguei a usar ela, acredita? Meu marido falou, eu comprei, você não usou. Mas vai ter oportunidades ainda de eu usar ela. Olha que coisa linda. Essa bata aqui, eu paguei R$ 60 lá em Porto Seguro. Mas é muito linda, né, filho? Uhum. É lindo isso aqui. Você coloca com maiô. Mas ela é uma coisa sensual, né, gente? Você coloca, vai ficar assim transparente, né? Então, mas é muito linda. Você já mostrou sua canga? E pra finalizar o vídeo, esta canga maravilhosa. Eu amei essa canga, gente. Que canga linda. Grande, enorme, você pode fazer vestido, porque canga você pode fazer vários estilos com ela, vestido, saia, forra na areia, tudo que você quiser, você faz com a sua canga. E eu paguei apenas R$ 25 nela, e ela é enorme, gente, ela é, ó, enorme, ó, olha o tamanho da canga. Eu paguei R$ 25 nela, não é? Fala aí, onde que você vai achar? Ai, gente, teve uma outra coisa que eu tenho que mostrar pra vocês que eu tô esquecendo. Olha que coisa linda. Isso aqui, maravilhoso, né? R$ 25. E eu vou desligar aqui porque eu vou pegar outra coisa que eu tô esquecendo. E a outra coisinha que eu tava esquecendo de mostrar pra vocês é esse chapéu. Lindo, maravilhoso, que eu comprei lá em Porto Seguro. Da outra vez que eu fui em Porto Seguro, eu também comprei um chapéu, gente. Mas eu não tive cuidado com ele, que ele era lindo também. E ele acabou amassando, tô ficando todo feio. Aí da Padanel eu joguei o chapéu
O chapéu dentro da máquina para lavar e aí não foi tudo mesmo. Então ficou um negócio muito feio. E aí dessa vez eu falei pro meu esposo, eu vou comprar outro chapéu, mas eu vou ter maior cuidado com ele, porque olha que coisa linda, gente. Olha que coisa linda. É uma coisa assim feita à mão também. Olha. Lindo. Eu acho que quem tem o meu Instagram e quem viu aí algum vídeo desses negócios da Bahia, viu eu com esse chapéu. Esse chapéu e essas coisinhas aqui que eu tô mostrando. Olha que coisa linda. Né? Coisa mais linda. E esse aqui é do meu esposo. Ó, esse aqui é estilo de. Assim, aqueles pagodeiros, né? Olha. Agora eu vou falar pra vocês quanto custou um chapéu desse aqui. Chuta aí, meninas. Quanto que custou um chapéu desse aqui? 20? 25? Não! Apenas R$ 10. Gente, aonde que aqui em São Paulo você vai achar um chapéu lindo desse, chiquérrimo, por R$ 10? Você não acha, não, gente. No mínimo aqui você vai achar por uns 35, ainda nem é desse aqui, tá? Eu comprei um desse aqui e comprei um pra minha cunhada também, que eu levei de presente pra ela. Ela não foi na Bahia esse ano, mas eu levei um de presente pra ela e tem um menino lá na garagem da acenando lá, ó. Então. Olha que coisa linda, apenas R$ 10 cada um desse aqui, ó. R$ 10, gente. Né? Tudo de bom. Se eu morasse lá, eu ia ter um chapéu para todo dia, eu ia comprar um todo dia. Eu sou ousada. Então foi isso, meninas. Essa daqui foi as minhas coisas que eu trouxe da Bahia. Espero muito que vocês tenham gostado das coisinhas, dos mimos que eu trouxe da Bahia. Eu trouxe mais coisas, gente, que nem eu falei, mas eu trouxe foi mais coisas para comer, assim, é queijo, que já foi, já acabou. Sabe, tapioca, ixi, foi coco, tanta coisa, gente, que eu trouxe. Aí eu acabei dividindo, manga, muita manga, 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 muita manga. O estado de Minas Gerais é um estado rico em manga, maravilhoso. Você passa nas rodovias, você só vê manga, manga caindo lá. O povo nem liga para negócio de manga lá, o povo acha que manga é folha. Então, é maravilhoso, gente. Foi isso, gente, que eu trouxe da praia, da Bahia, faz lembrancinhas que eu trouxe de lá. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha aí pra mim, tá? Pra me ajudar a divulgar o canal. Vamos crescer a família, né? Esse ano de 2018. Vou ficar muito feliz se você deixar o seu joinha e se você comentar aí embaixo também, tá bom? O que você achou das coisinhas que eu trouxe. Minhas amigas lindas, maravilhosas que eu tenho aí. Então é isso, tá bom? Espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Tchau!